você tava fazendo um tanto aluno de cada sala para poder levar um passeio, uma aula de campo. Aí eu fiquei sabendo através dele. O que você Na verdade, não imaginava nada. Só um passeio podia ser assim, também limpa e tudo mais, mas não imaginava outra coisa. Porque é dele mesmo, é do governo, e ele gosta de passar o que ele teve, que eles aprenderam, e os alunos, aquele que está interessado também pode participar, pode faculdade para ir, para estar sendo biólogo também, essas coisas. Então, acho que vai ser importante da área dele, que ele é só um profissional também. Eu aprendi bastante coisa, logo, tipo, um mago, que vai ser tudo coragem, assim, interessante, a forma como eles me explicam, a reprodução deles, gostei bastante de tudo, dos peixes, a produtora, essa daqui é a produtora.